Olá, igreja! Olá, PIB Curitiba! Estamos começando o Acontece na PIB e tá chegando o Missionar, gente! Já é na próxima semana aí, nesse final de semana começa então a nossa conferência missionária. São várias oficinas, vários preletores. Olha, a oficina do pastor Adoniran já tá bombando, hein? Tem um monte de gente ali já inscrita, então corre lá fazer a sua inscrição também. Não se esqueça de estar com a gente participando do Missionar 2020. Continuando a nossa série para você conhecer mais dos sites espalhados aqui na nossa cidade, você vai conhecer agora o campus do Parolin. A primeira igreja batista de Curitiba no Parolin. Descubra onde Deus está agindo e junte-se a Ele. É assim que nasce essa igreja. Nasce grande. Todos os barracões construídos em terrenos foram doados para a nossa igreja. Já temos ali um trabalho com o projeto Novos Sonhos, com balé e hip-hop, futebol, reforço escolar e informática. Nesse tempo, estamos preparando os fundos para uma quadra de grama sintética, que será utilizada para ampliar o projeto de futebol. Quando nos juntamos a Deus no que Ele está fazendo, passamos a viver o privilégio de ver os milagres acontecerem. Ganhamos vários brinquedos que serão instalados e poderão abençoar a comunidade local. O pastor Pedro tem se dedicado a essa igreja com alegria e diligência, e breve irá colher muitos frutos para a glória de Deus. E muita gente que abençoou a gente para começar esse sonho aqui, ó. Esse sonho de ter um campo de futebol dentro da nossa igreja, para tirar as crianças, os adolescentes, até os jovens, os adultos, lá de fora, da rua, do meio do tráfico, e fazer o projeto social. E Deus proporcionou isso para o teu trabalho, Jaque, aqui para a congregação e para a comunidade. E a gente está passando aqui para te agradecer por tudo que você fez por nós, pelas orações, pelas doações, e agradecer a Deus porque Ele tem sido fiel. E olha só que legal essa iniciativa de um membro nosso aqui da igreja, que está oferecendo aqui, ó, a sanitização de veículos. Então, todo sábado à tarde, você pode trazer o seu carro aqui, o seu veículo, para ser higienizado e trazer uma oferta, uma contribuição que vai ser integralmente revertida para a nossa área de ação social. Há mais de 25 anos, tem um grupo aqui na igreja que se reúne para fazer tricô, fazer crochê. Elas trabalham muito, são as Formiguinhas de Jesus. Pois é, ó, elas se reúnem aqui para fazer enxovais para os bebês, para as mamães, e esses enxovais são distribuídos em vários hospitais de Curitiba e até de cidades do estado do Paraná. Só nesse ano já foram mais de 180 kits. Então, entre em contato se você quiser participar desse grupo, ou se você puder também doar lã, doar aí os suplementos necessários para esse time poder trabalhar. Faça o seu contato aqui para a gente conversar aqui com a Basque e com a dona Yara também, que está ajudando a gente nessa iniciativa. Estamos também no Setembro Amarelo, é um tempo importante de conscientização a respeito do suicídio. A gente está aqui, ó, todos pela vida, e o que você pode fazer? Seguir aqui essas redes sociais,
acessar aqui aquilo que o nosso time de aconselhamento está produzindo. É o CR, é o Celebrando a Restauração, liderado aqui pelo pastor Alexandre Sombrio. E olha, a gente tem uma série de lives, palestras, conteúdos que já estão sendo produzidos. Então segue, compartilha, se intere sobre esse assunto para você estar atento também aos sinais e ajudar as pessoas que estão perto de você. E estamos nos aproximando de outubro. Outubro Rosa é o tempo que o nosso Ministério de Mulheres aqui se organiza e prepara uma série de programações especiais para as mulheres aqui da nossa cidade, ou do nosso país e até do mundo, né? Porque agora é tudo online, então siga aqui as redes sociais do Ministério de Mulheres, você pode participar das programações. Na próxima semana já vai ter o tema das oficinas, das palestras aqui. E olha, vai ter todo um conteúdo preparado para a saúde emocional, saúde física, saúde espiritual das mulheres. Então siga, participe, compartilhe aqui os links e faça parte dessa programação. E atenção, pais, a turma de primeira, o Ministério Infantil aqui da nossa igreja tem um recado para você. Olá, pais e crianças! Hoje nós viemos aqui falar sobre a nossa célula Kids. Ela acontece toda sexta-feira às 19 horas. Eu sou a líder Vanessa, a professora Renata, a professora Elaine. E esse é um tempo de comunhão nosso com as crianças, de cuidado, desenvolvimento espiritual. E nós queremos muito que a sua criança, que o seu filho participe conosco. Vocês estão convidados, nós aguardamos vocês sexta-feira. E você já deve estar sabendo da novidade, hein? Mas memoriza lá no seu carro, ó. Adiciona lá Marumbi FM 88.5 todo dia, então, das 7 da manhã até as 10. Temos uma programação completa aqui na rádio com os nossos pastores, os nossos cultos, programas que estão sendo transmitidos, então, na Marumbi FM 88.5, de segunda a sexta, das 7 às 10 da manhã. E a gente vai terminando o Acontece na PIB, reforçando o convite para você participar dos cultos aqui, se você assim desejar. Nós estamos seguindo os protocolos de saúde, está sendo feita a limpeza, a higienização aqui das poltronas, álcool gel, tapete sanitizante, distanciamento social também. Então, se você puder participar e não fizer parte do grupo de risco, você é bem-vindo para estar com a gente aqui, cultuando a Deus juntos.